Oi meninas, oi meninos, tudo bem? Como que vocês estão? Eu espero que estejam todos bem. Gente, hoje eu vim gravar um segundo vídeo, tá? Dos meus materiais de trabalho. Então eu vim atualizar vocês que eu comprei algumas coisinhas, então eu vim mostrar aqui pra vocês, tá? Não sei se vocês repararam, escureci meu cabelo, tá? Eu tirei aquele loirão e estou sem maquiagem, tá? Eu não passei maquiagem porque não deu tempo, então. Eu tô correndo aqui e vim rapidinho fazer esse vídeo, tá bom? Gente, primeiro eu vou mostrar o panfleto, tá? Que eu fiz bem no começo. Cadê ele? Pera aí que eu vou pegar aqui. Tá, se vocês escutarem algum barulho, é minhas filhas brincando lá no quintal. Então eu não tenho como evitar esses barulhos aleatórios, tá? São elas brincando lá no quintal. Ó, eu comprei esses panfletos, tá? Pra chamar atenção, pra fazer uma divulgação também. Veio 1.000. Deixa eu ver aqui se tem a quantidade que eu nem lembro. Não sei, gente. Se veio 1.000 ou veio 500, não lembro. Ó, ele é assim, ó. Olha, ele é bem colorido, tá? É bem a cara da loja. Ó, borboleta aqui. Diversidade no mundo infantil. Aí. Visamos inovação, qualidade e preço justos, roupas novas para a criançada. Aí tem meu WhatsApp, delivery na região, tem especificando que é online, né? E tem o Facebook, Instagram. E apresentando esse panfleto, a pessoa ganha 5% de desconto na próxima compra, tá bom? Enviamos para todo o Brasil e exterior. Então o fundo é do fundo da logo e tal. E ele tá bem coloridão, eu achei bem bacana, bem bonito. Não sei se dá pra ver direitinho, ó. Tá vendo, gente? Eu paguei, acho que foi R$ 70 no, na caixinha. E toda vez que eu vendo algum produto, eu ponho na sacola 2. E também deixo em alguns lugares que eu tenho alguns amigos. Então eu deixo no salão de uma cliente que é uma amiga minha também. Meu esposo deixa no, nos lugares que ele conhece. Então, assim eu vou divulgando, tá? Tá, esse aqui é o panfleto. Agora eu vou mostrar isso aqui que eu tenho muito tempo. Esse aqui é um carimbo que eu sempre carimbo quando alguém paga. E eu deixo bem carimbadinho, tá? Pra deixar bem focado ali que a pessoa já pagou. Que eu também vendo no fiado, né, gente? Então, isso aqui. É uma besteirinha, mas como eu tenho faz tempo, eu uso. Tô usando agora também, tá? Ele é rosa, ó. Não sei se dá pra ver, ó. Tá vendo? E é escrito pago. Isso aqui também eu tenho faz tempo, muito tempo atrás, desde quando eu comecei a vender roupa. Nossa, faz muitos anos, gente. Essa pistolinha aqui, ó, que eu comprei lá em São Paulo, quando eu subia pra São Paulo, tá? Pistolinha de tag, né? Normal. Eu já consegui comprar o pino. Eu acho que todo mundo já conhece, né? Ó. Aquele de pó tag, tá? Nem lembro o preço disso quando eu paguei isso aqui. Não, gente. Não lembro mesmo. Mas isso aqui é um dos meus materiais de trabalho. Aí vocês lembram que eu queria comprar o pino, né? Que eu tava usando aquele outro de argola. Aí eu consegui comprar os pininhos. Que é aqueles que fica retinho, né? Não sei se vocês estão me entendendo. Isso aqui eu paguei R$ 17 na Jambo. Essa caixa com. Deixa eu ver. Esse aqui não. Ah, esse aqui é de 40 milímetros. Eu acho que vem 5 mil na caixa. Tá? Uma caixa roxinha, ó, dessa marca aqui. Tá contrário. Ó. Eu paguei R$ 17, vem bastante, então vai durar bastante. O que mais? Isso aqui eu tenho também. Faz tempo que eu tenho isso daqui, de quando eu vendia película de unha, tá? Mas serve pra colocar bijuteria, algum brinde, tá? Ele é transparente, tem aquelas colinhas aqui, ó. Então, como sobrou, eu tô utilizando também, né? Como material de trabalho, tá? É dessa marca Cromos. Ele é muito bom. Aqui tem bastante saquinho ainda, então dá pra colocar algumas coisinhas legal. Gente, ah, eu comprei essa caneta. Olha que caneta fofa, gente. Ai, adorei.
Ela é... A única coisa que eu não gostei dela é que ela é ponta fina e eu não gosto de caneta ponta fina, ó. Mostra. Não tá focando? Deixa eu ver. Ah, não tá focando, gente, direito. É que eu tô gravando com a câmera frontal, então não foca, não tá focando direito, ó. Ela é assim, ó. De florzinha, ó, tá vendo? Foca a minha cara, mas não foca a flor. Deixa eu tampar. É, mas ela lilazinha aqui, ó. Rosinha. Eu paguei R$ 3, tá? Na loja de coisinha assim, aleatória. Aí eu deixo pra enfeitar, pra tirar foto e pra escrever também. Bom. Gente, eu comprei esse papel de seda. Esse papel de seda na Jambo também, tá? Pra fazer embrulho de presente. Quando for em presente, eu comprei esse papel de seda, ó. Aí eu comprei o azulzinho. Ó. Ele é um azul bem clarinho, tá? Comprei esse papel de seda no rosão. Tá? Mas eu comprei, acho que foi R$ 10. Metade e metade, cada um 50 centavos. Então foi R$ 5 de cada cor, tá? Mas eu vou tirar o saquinho de o papel de seda e vou comprar o saquinho de presente, que eu acho que é mais prático. E aqueles laço pronto. Eu acho que fica mais bonitinho e mais prático, tá? Aí por enquanto eu vou usar o papel de seda até acabar. E quando chegar os saquinhos, eu venho mostrar pra vocês também. Aí eu mandei fazer a sacola. Ó. A sacola eu mandei fazer em duas cores. 500 unidades. É 250 azul e 250 rosa, ó. Ela é branca. Tem as informações da loja. Tá vendo? É um azul... É da cor que tá aparecendo aí mesmo. Tá? E a rosa é um rosa escuro. Ó. Mais ou menos da cor que tá aparecendo aí. Ele é um rosa mais escuro. Parece que é vermelho, mas ele é um rosa pink, tá? Aí eu também investi, tá? Nesse espelego pra tirar foto, ó. Tá vendo? Eu paguei 27, eu acho. Não lembro direito. Eu comprei na Elo 7, tá? Ó. Só que ele é bem quadrado, ó. Vou mostrar, vou ver se dá pra mostrar. Ó, ele é assim, quadrado. E eu quero que a costureira arredonde ele nas pontas. Porque eu acho que fica mais bonito pra quando for tirar foto, né? Ó. Gente, eu também comprei essas pastinhas, ó. Pastinha bem simples, tá? Só pra guardar alguns materiais também, ó. Aqui eu guardo papel seda, ó. Guardo tag, tag de presente, uma caneta, essa tesoura aqui, ó. E eu guardo esses durex. Eu comprei esses durex também naquelas lojas de R$1,99, tá? Eu paguei R$ 4, veio 5 durex desse. E eu uso pra embrulhar também, tá? Aí, dos meninos, né? Eu tô usando esse azul brilhante, ó. Tá vendo que lindo? Ele é azul escuro, ó. E das meninas eu tô usando esse rosão brilhante também, ó, tá vendo? Mas veio outras cores. Eu tenho no dourado, acho que tem outro rosa e um verde, ó, se não me engano. Eu comprei esses bilhetinhos aqui, ó, na Jambo. É daqueles que tem uma colinha aqui, que aí quando for pra entrega, eu anoto tudo aqui certinho. O nome da pessoa, se tem taxa, o endereço. Aí eu colo na frente da sacola, que aí fica mais fácil, né, pro entregador visualizar. Eu comprei essa pasta também, ó, grandona. Ela é rosa bebê. Aqui eu só guardo o documento, tá, gente? Documento, boleto. Eu guardo. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu comprei essa pastinha, ó, transparente. Sabe que tem esse fechinho aqui também lá na Jambo. Aí aqui eu ponho boletos, né, pra pagar. Na outra pastinha eu coloco, dinheiro que eu recebi, tá? Não vou mostrar. E eu também comprei lá na Jambo esse movimento do caixa, tá? Ele é bem versátil, bem fácil de usar, ó.
E tudo que eu vendo, dinheiro, fiado, tudo que eu vendo, eu escrevo aqui, tá? E quando eu compro alguma coisa de fornecedor, né, que é a saída do caixa, eu também anoto aqui, então é bem bacana. Deixa eu mostrar uma folha pra vocês. Ó, ele é assim, ó. Não sei se dá pra ver. Tá vendo? O movimento do caixa, tem a data, o número, saída, entrada. Aqui no final tem dinheiro, cheque. Então, para mim tá sendo bem útil, porque eu tô conseguindo saber o que que eu ganho, o que que eu gasto. Então, o movimento do caixa, assim, bem fácil de utilizar, tá bom? Deixa eu ver o que que eu tenho aqui. Fiz no Serasa, tá? O meu certificado digital. Ó. Todo mundo sabe que precisa, né? Para você emitir nota de entrada, de saída. Eu sou MEI, tá? Para quem não sabe. Então, todo mundo precisa emitir o certificado digital. Eu emiti o A1, tá? Que é aquele que fica, o arquivo que fica no computador. Mas eu posso fazer outro vídeo explicando mais detalhadamente para vocês, tá? Ó, recebeu essa cartinha. Já instalei no meu computador, tá tudo certinho. Gente, então, basicamente é esse meu material de trabalho, tá? Que eu vim mostrar pra vocês hoje nesse vídeo. E conforme eu for atualizando, eu venho mostrar tudinho aqui pra vocês, tá? Desculpe a gritaria, a choradeira, a cachorra latindo. Aqui em casa é assim mesmo, acontece, tá? Eu quero pedir desculpa pra vocês. Se vocês tiverem alguma dúvida, se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, comenta aí embaixo, ativa o sininho, que conforme for, eu vou postando mais vídeos para vocês de materiais, vídeos de loja, né? De dica, alguma coisa assim que eu conheça, né? Eu vou passando para vocês. Tá bom, gente? Obrigado e até o próximo vídeo, gente.